Yo, família! Meu boy! Estamos aqui para mais uma atuação básica. Estás a ver um colega? Seja veloz, da matar a shit, mano. Real. Tá, ué. Iti! Iti! Seu nigga! El Castro, a.k.a. Já sabe, vamos estragar esse mano. Sex zone. Eu vou lhe falar, olha, eu sou fotógrafo. You know, epa. We did, so it was getting for life. Como a estrutura. You know, a gente faz acontecer. Sempre que a gente pode, a gente faz acontecer. You know, what I mean? That way. Thank you.
Ok, esse vídeo, né? Falam só já que a coisa acabou. Não. Genshi. Estamos aqui. Não sei, mano. Você é isso já contigo. Essa cena vai sair no canal do grupo, no YouTube. Next BG. Até a